Fala pessoal, boa tarde. Hoje a gente está a bordo aqui desse Discovery 4, essa Land Rover aqui. Isso não é um carro, isso é uma máquina, tá? Esse carro é 3.0, 4x4 diesel. São 6 cilindros com 256 cavalos de potência. Vamos conhecer essa ferramenta. O carro vem equipado com volante multifuncional, direção elétrica, regulagem de altura e profundidade, câmbio borboleta. Legal desse carro, ele tem três tetos solares. Dois atrás. 17 lugares. O espaço interno e o conforto desse carro são sensacionais. O carro para família, né? 5 lugares. Mais dois bancos aqui atrás, são 7 lugares.